A vida é como uma onda passageira. Logo percebemos que o preparo para a caminhada não foi o suficiente. Pessoas vêm e vão. Uns nascem, outros morrem. Olhamos para trás e lá se foram um par de anos. Então nos damos conta de que não temos o controle do tempo. E na longa caminhada da vida, vêm as dores, marcas, perdas. Mas qual o sentido de tudo? Ter ou não ter não era a resposta para ser feliz e do que adiantaria? Com tantas incógnitas, vidas sendo enterradas com seus sonhos que nem mesmo dinheiro compraria a resposta. Quem sou eu? Por que eu estou aqui? Tudo vai terminar quando a vida me desligar? Percebi que por mim mesma eu não conseguiria. E na biblioteca da vida, encontrei um livro que vale mais do que os mais preciosos tesouros da terra. Tudo então passou a fazer sentido. Nele, achei a direção para todas as respostas, me fazendo ver o verdadeiro caminho, a verdade. Quanto mais eu vivo, mais eu vejo que correr atrás do mundo é correr atrás do vento. Nada me acrescenta nada. Só tu deste o sentido à minha estrada, direcionando todo o meu caminho, direcionando tudo que me traz sentido. Vida nova que eu só achei em ti. Jesus, tu me fez sorrir, e quando eu chorava tu me consolou, e todas minhas lágrimas tu enxugou, trazendo esperança e vida que no mundo eu nunca tinha. Tanto de ti, eu posso cantar essa canção. Vai valer a pena te seguir. A minha decisão é por ti. Deste o sentido à minha estrada, direcionando todo o meu caminho, direcionando tudo que me traz sentido. Vida nova que eu só achei em ti. Jesus, tu me fez sorrir, e quando eu chorava tu me consolou, e todas minhas lágrimas tu enxugou, trazendo esperança e vida. Tanto de ti, eu posso cantar essa canção. Vai valer a pena te seguir. A minha decisão é por ti. Eu precisava tanto de ti. Eu posso cantar essa canção. Vai valer. A minha decisão.